Vamos acionar Camila Rodrigues agora no Balanço Geral. Camila está chegando e o domingo de eleição foi recorde de calor. Tem cidade em Goiás, Camila, que os termômetros marcaram mais de 40 graus. Muito boa tarde para você. Oi, Eloares. Boa tarde para você, para todo mundo que está acompanhando a gente. Sim, ontem aqui em Goiânia, domingo de eleições, foi o dia mais quente do ano aqui na capital, 41 graus. E aí teve cidades também aqui do interior do estado, Aragarças, por exemplo, que registrou 42,5. Imagina só o calorão. Eu costumo brincar, dizer para as pessoas que é como se a gente estivesse numa air fryer, né? Que a gente está cozinhando, fritando, gratinando, tudo ao mesmo tempo. Sensação térmica, inclusive, muito superior a isso, né? Acrescentando aí 2 graus a mais para essa temperatura registrada. E aí, Oloares, a pergunta que a gente quer saber é: quando é que a gente vai conseguir amenizar, né, um pouco essa situação? Quando é que a gente vai ver chuva? Quando é que a gente vai ver um clima mais ameno? A Elizabeth Alves tem essas informações preciosas aqui pra gente. A gente já chegou. A primeira coisa que o Braddock, nosso cinegrafista, perguntou pra ela é: quando vai chover? Porque a gente está desesperado, clamando por chuva, né? Meteorologista, então, a Elizabeth vai responder para a gente. A partir de quando, Elizabeth, a gente vai ter um respiro, poder respirar melhor? Porque até para respirar está difícil, né? Boa tarde para você. Boa tarde, Olares, boa tarde a todos. Então, vai começar a mudar já. Ontem já teve alguma modificação ali em Itapaci, né? Já deu alguma chuvinha. Está começando a chegar, mas ainda vem lentamente, ainda vem por forma de instabilidade bem pontual. Para hoje também tem, né, essa condição de chuvas isoladas ali, já choveu em Porangatu, rajada de vento também favorável, né? Então vem começando a chegar e hoje à noite é pequena possibilidade aqui em Goiânia, né? Muito pequena ainda, mas a partir de amanhã também de chuva isolada já começa gradualmente a ter essa condição a partir de amanhã e quarta-feira ainda vai aumentando essas possibilidades, né? Então a partir de quarta-feira mais ainda essa condição aqui pra gente e aí vai chegando, porque precisa o quê? Da frente fria chegar, que ainda tá lá no sul, e subir aqui e acoplar ali, ou seja, alinhar com a umidade que vem da região norte para a gente poder ter a nossa chuva aqui tão esperada, né? E atualizando também, a cidade de Goiás ontem foi 44,5, então a temperatura bastante elevada e foi recorde do estado de Goiás e desde a década de 60 dos nossos registros aqui no estado de Goiás. Então, realmente muito quente, essa massa de ar, esse bloqueio atmosférico aí está persistindo e trazendo essa condição. E à medida que a chuva vai chegando, a gente sente que parece que vai aumentando mais essa temperatura, né? Vai ficando mais abafado, vai ficando mais quente, mas sim, é como se fosse uma compressão dessa massa de ar seco, aí eleva mais ainda essa temperatura e aí a gente tem aí os recordes que estão ocorrendo. Então, hoje a gente já tem aqui em Goiânia 40 graus ainda, vamos sofrer, mas a partir de amanhã já começa a melhorar um pouco, ainda não vai cair tanta temperatura essa semana, só a partir da semana que vem, com a chegada aí dessa frente fria realmente e alinhando aí as chuvas, aí a gente começa a ter os 35 graus, gente, mas é 35 graus, 34, que realmente ainda é elevado, né? Mas faz parte da nossa climatologia, esses 33, 34 graus, que é elevado mesmo, tanto no mês de outubro, mês de novembro, que já ameniza um pouco mais. A gente pode falar que, de fato, a partir de agora a gente está entrando nesse período chuvoso, é o período chuvoso que se inicia, então a gente pode dar um pouco adeus a essas temperaturas, esses picos de temperaturas elevadas? Sim, os picos sim, vai começar a chegar aí, se alinhando a essa condição de umidade, né? Favorecendo aí a baixar um pouco mais a temperatura. Aí sim não teremos mais esse pico de temperatura tão elevada com 42 graus, por exemplo. Mas podemos ter ainda picos de temperatura de 38, sim, para o próximo mês, que a gente depende se tiver um veranico, né? Então eleva a temperatura novamente. Mas normalmente os picos são agora mesmo em outubro de temperaturas como essa que chegou a 44,5 lá na cidade de Goiás. Agora, eu acho muito interessante a gente mostrar para o nosso telespectador e também uma explicação, né, de quem entende muito bem do assunto, Olores, o porquê que a gente está vivendo uma situação atípica desse calorão, né? E eu queria que você explicasse justamente isso. Está sendo um período atípico e o porquê que isso está acontecendo e se isso tem impacto, se isso é resultado de ações humanas. Sim, nós temos vários impactos, né? Então eu diria que uma delas é o impacto da ação humana. Tivemos queimada muito em todo o Brasil, né? Então tivemos essas condições de queimada. Temos a condição de
uma seca histórica na região amazônica e nós dependemos da região amazônica. Então, aquilo que a gente chama de rios voadores, que traz umidade aqui para a nossa região, ela trouxe fumaça e vento mais quente. Então, tivemos aí as temperaturas e tivemos também seca mais acentuada esse ano. A umidade, por exemplo, 7%, 7%, 10%, não saía aí dos 10%. Então, realmente, a gente sofreu essas condições, né? E associada também às queimadas que ocorreram aqui também. Muita queimada, umidade mais baixa e também que favoreceu aí para essa fumaça e para outros estados também, né? Não só aqui, mas também favorecendo de outros estados. E tivemos as consequências de outros estados, tanto da região amazônica quanto da região ali de São Paulo, né? Da região de São Paulo, até mesmo do sul, chegando aqui para nós, associando ao que já estava aqui. E, claro, com isso a gente vê a questão também da crise climática, né? Então, dessa mudança climática que também está favorecendo. Então, a gente tem aí, eu diria aí que a gente está num ponto em que a gente está ocorrendo aí essas temperaturas muito elevadas, com a umidade baixa, e aí contribui também para a chuva, a falta de chuva, que não tivemos no nosso período de inverno nenhum chuvisco. Então, isso foi realmente bem atípico para esse ano aqui na nossa região. Elizabeth, essas próximas chuvas, o que a gente pode esperar? Alerta com relação à tempestade, ventos fortes também, ou seja, aquela situação que a gente vê todo início de período chuvoso, que é uma cidade com muitos problemas, né, quedas de árvores. A previsão de vocês é justamente para esse mesmo cenário? Exato. Inclusive, estamos com alerta já na região mais ali de noroeste do estado, por conta que vem dessa forma, né? Por que que ocorre dessa forma? Porque está muito seco, muito quente, e aí a outra massa é mais fria, mais úmida. O contraste térmico facilita aí os ventos, essas correntes, esses vendavais, né? Por exemplo, lá em Itapaci foi 90 km por hora, ou seja, uma rajada intensa por ali, e às vezes a pancada de chuva também vem dessa forma e com granizo. Então, temos o pacote inteiro para essas primeiras chuvas aí que pode ocorrer em todo o estado, não só lá na região noroeste, mas a partir de amanhã também em pontos do estado pode ocorrer essas chuvas desse tipo. Então, é que nos preparamos nesse sentido, né? Procurar não deixar o carro embaixo de árvore, porque esse período agora, a rajada de vento pode aí, destelhamento, queda de árvores, né? Então, vem acompanhado com essas condições e também aí o granizo. Então, temos, sim, para todo o estado essa condição. Muito obrigada pela sua participação, pelos esclarecimentos, Luares. A nossa preocupação no tempo seco é com relação à nossa saúde, se hidratar bastante. Agora, a gente tem parte para outras recomendações, agora nesse início, então, de período chuvoso, que vai ficar um pouco mais tenso. Volto com você, Luares. Obrigado, Camila, Elizabeth. Inclusive, Camila, o Valdizinho Xavier está falando que estava ontem em Santa Terezinha de Goiás, na região norte. Disse que teve chuva também, né? Que fica bem próximo a Itapaci, onde a Elizabeth falou. Diz que lá chegou até aquela sensação térmica de 45 graus, ou seja, muito quente mesmo. Obrigado, viu, Camila? Obrigado aí pela informação.